Sejam bem-vindos à Arena Corinthians aqui em Itaquera, se acompanhando agora Corinthians e Bahia pelo Campeonato Brasileiro 2017. O Corinthians que vem de empate com o time do Coritiba, placar de 0-0. Do outro lado tem o time do Bahia, o Bahia que perdeu do Palmeiras, placar de 4-2. O Corinthians mantém líder do Campeonato Brasileiro pelo empate do Grêmio contra o Cruzeiro por 3-3. Está aí com 20 pontos em 8 jogos, é o time do Bahia e se encontra aí em 14º com 10 pontos em 8 jogos. Vamos à primeira escalação dos times. Primeiro vem a escalação do time do Corinthians na tela. Conhecido com Cássio, Fagner, Pablo, Balbuena, Guilherme Marana, Michael, Rodriguinho, Gabriel, Jô e Romero. Esse é o time do Corinthians, de Fábio Carini. Está escalado o time do Corinthians. Vamos agora à escalação do time do Bahia na tela. O tricolor baiano vem no gol com Jean, Eduardo, Thiago, Lucas, Matheus Reis, Vinícius, Zé Rafael, Juninho, René Júnior, Arione e Edgar Júnior. Esse é o time do Bahia. Vai rolar a bola aqui direto do estádio da Arena Corinthians. De um lado Corinthians, outro lado é Bahia. Rolou a bola e começa. Começa Corinthians e Bahia, que faz o jogo, a saída do time do Corinthians. Romero de volta, Romero para Rodriguinho. Rodriguinho tenta abrir espaço, tocou a bola ali na lateral direita com o Romero. Romero escapou do primeiro, Romero vem pro chute e defendeu. Sensacional, Rodriguinho. Manda para frente o time do Bahia, lateral para o Corinthians bater. Lá vem Gabriel, posição legal, fez o passe, tenta no meio do escanteio. Escanteio para o Corinthians bater. Vem Corinthians com Jadson. Vem bola na área, tentando de cabeça, não conseguiu sair goleiro no giro da defesa. Abriu com Zé Rafael. Juninho. Jogada maravilhosa com a Lione, vem pro chute, Cássio. Defendeu Cássio, escanteio pro time do Bahia bater. Joga a bola no meio com o Jô. Jô fintou o primeiro, linda jogada, vem Corinthians, posição legal, vem Corinthians tentando rebote, Jean, rebote, tira a zaga do time do Bahia. Tentando tirar a zaga de qualquer jeito do Bahia. Volta a bola pro time do Corinthians, tenta a jogada, não conseguiu, ganha, pera Matheus 6. E não, teve mais nada na final do primeiro tempo aqui no estádio da Arena Corinthians, placar de 0-0, tem Bahia e Corinthians. Essa galera esteve com o time do Bahia, já volta. Vai rolar a bola no tempo, rola a bola e começa o segundo tempo. A saída do Bahia, placar de 0-0, tem Corinthians e Bahia. Lá vem Bahia, vem pro chute, Cássio. Outra defesa do goleiro do Corinthians, salva o time do Corinthians. Vem Gabriel, tenta velocidade, Guilherme Arana passou livre. Vem Arana, cruzamento, saiu, bola na área, pra fora. Jô perde o gol feito, cara a cara com o goleiro Jean. E é tiro de meta para o Bahia bater. Jadson para Maicon, posição legal, vem Corinthians. Linda jogada com o Jojo, tenta jogada com o Maicon de volta, vem time do Bahia, Corinthians bateu. E era o gol do Corinthians. Para abrir o placar aqui no estádio da Arena Corinthians, sai a festa do Corinthians, Michael não perdoa o Corinthians, sai na frente do Bahia. Agora é Corinthians 1, Bahia 0. O Bahia tá buscando empate, Juninho. A bola no meio que vem jogar Júnior. Júnior toca a bola com o Zé Rafael, vem pro cruzamento, vem Bahia tentando, bola na área, tira a zaga do time do Corinthians. Guilherme Arana fica com ela. Jadson rola a bola com o Romero. Vem Jadson, tem que trabalhar, posse de bola, perder a bola, recupera o time do Bahia, volta a bola pro Corinthians. Lá vem Corinthians, abriu com o Jô toca a bola com o Romero. Posição legal, vem Corinthians, entra Gabriel, tira a zaga do time do Bahia. Sabe o goleiro Jean, foi defesa. Lá vem Bahia agora, Edgar Júnior. Tenta escapar do primeiro, vem tentando Bahia, Edgar Júnior. Escapou do primeiro, vem tentando Bahia. Toca a bola no meio com o Juninho. Juninho, linda jogada, vem Bahia, tenta Juninho, bateu pra fora. Manda pra fora e não tem pra mais nada. Fim de jogo aqui no estádio da Arena Corinthians. O Corinthians vence o time do Bahia pra cá de 1-0. Quando chega a 23 pontos aí no Brasileirão. Essa galera, se você gostou desse jogo, detalhe aqui no vídeo. Também se inscreve no canal da novidade do Brasileiro, muito mais. Também te curtir a pra ver os vídeos do feedback. E conversamos, beleza, galera? Canal Especial de Primeiro Campo, falou!